Opa, foi mutado, gente. Vamos aqui falar do sétimo episódio do Pinguim, né? Onde, nesse episódio, basicamente, né? Ficamos muito em volta do passado do Coringa. Do Coringa, do Pinguim, do Coringa na cabeça. O Pinguim, porque ele vai mostrando lá a infância dele, os irmãos, né? Como é que eles morreram. Na verdade, eles não morreram. Ele fala que eles morreram, mas na verdade ele matou os irmãos. Talvez meio que sem querer, por querer. Né, porque ele trancou os irmãos dele lá num, num negócio de esgoto lá, começou a encher de água e tal, eles morreram afogados lá dentro. E a mãe ficou totalmente perturbada por causa disso, porque perdeu os filhos, né? De uma forma trágica, e ela não conseguiu achar ninguém, não conseguiu achar o corpo. A polícia começou a investigar e não achou nada também, ele desistiu. E ela ficou meio que sozinha, ficou só ela e o pinguim, né? Ela e o Oswald nem né? Dela ficou meio perturbadinha da cabeça. Para ele ficou bom, que mais ou menos ele meio que ele queria que ele se dele de alguma forma, né? Vai ficar só com ela, né? Sozinho com ela, né? E acabou conseguindo. Não sei se porque ou não, mas acabou conseguindo, né? Então foca bastante nessa coisa aí, esse mano, uma ser feliz e tal. Ela era uma pessoa assim mais tranquila e tal, mas depois da morte do filho, ela totalmente perdida, se perdeu, começou a ter uns um surto e tal, né? daí corta pro presente, onde o pinguim tá lá, né, tocando o zaralho e tal, né? E ele né, tá sendo procurado pelo Salvatore, né? E pela Sofia. Né. Agora já descobriu que ele tem um ponto fraco, ela pegou a mãe do Coringa, do Oswald, né? Do Coringa, o Coringa, pinguim, né? E fala assim: "Ó, oh, tô com ela aqui". Você fica de boa aí e tal, me entrega a Bliss, é Bliss, é Bliss, acho que é Bliss, não é verdade. Entrega a Blizz e entrega você e tudo fica certo. Ele até combina com ela e tal, faz o, todo o rolê, né? Só que antes assim, ele é capturado pelo Salvatore, né? O Salvatore acha ele né, e tal. Só que ele consegue dar um jeito de matar o Salvatore, matar a galera dele lá, os, os exércitos dele lá, acabando dando certo lá e consegue matar esse Salva do Salvatore, o morreu. Daí Sofia, em um momento, liga pro, pro Salvatore falar né? que conseguiu pegar a Franck, né? A mãe do, do Oswald. Daí descobrimos que. O, curinho, o pinguim fala assim: Ó, ah, salvador, ele morreu, agora só tem eu e você. Então, se você quiser ficar de boa aí, você me entrega, a minha mãe, eu te entrego a droga e fica tudo certo, né? né? Beleza. Só que ele sempre estava pensando passar frente. Ele queria trazer ela para ali perto dele, matar ela, acabar de vez com, com todo esse rolo, né? Mas não deu certo, porque ela mandou um carro automático lá, umas bombas. Né, no esconderijo dele, explodiu tudo lá. Né, só ele sobreviveu. Né, acabou com tudo lá. Acabou com tudo no buraco que ele estava lá. Acho que matou todos os, os compartes dele lá também. Meio que, meio que ele voltou a estar e sem a mãe dele de novo. Né? Enquanto isso, volta lá pro passado. Ele tá lá com a mãe dele. A mãe dele faz ele prometer que você nunca vai deixar eu fazer falta nada para mim. Você vai me dar tudo. Vai me dar lugar de rainha. Por isso que ele tem esse se amor todo por ela, quer fazer tudo pra ela, que ela se que bem, que ela é, não sofra nada. Então, tipo, ele tá tentando cumprir a promessa que ele fez. Ele disse que nunca vai cair, nunca vai parar. Beleza, ele sobrevive, sai lá do buraco, volta pro futuro, né? Volta pro presente, na é verdade. Daí ele sobrevive, volta, sai do buraco lá e tal, daí tem um cara vindo, não, oh, pinguim! Daí ele fala, o que você me chamou? E o cara, pá, na cabeça dele e derruba ele e captura ele. Né? tipo acabou com um metade daquele bairro ali que destruiu tudo poeira um monte de coisa o cara cedeu acabou com o bairro com a explosão ali né? mas ele é um bairro pobre não estou nem aí também né? o bairro pobre ali não dá é nem aí no, no, mais gotham. Né? e acaba assim né o Coringa sendo o Coringa o pinguim sendo capturado por esse cara E vai ser levado para sofia lá vamos ver o que vai acontecer porque agora acho que é a, acho que é o episódio final do primeira temporada né Vai ter o um embate final entre a Sofia e o pinguim. E eles vão se matar, sei lá. Provavelmente ele vai matar ela. Ou ela vai fugir para outro lugar. Né? Ele vai tomar tudo o que ele queria tomar já de vez. Sei lá o que ele vai fazer. Né? Mas. Né? Vamos ver o que vai acontecer. Né? Tá bem doido, gente. Tá é bem melhor do que muita série aí que eu já vi. Nossa, é uma série muito bosta, gente. É isso aí. Não esquece de é escrever seu like. Tchau.